so sad. Obrigada, médico cubano Sira. Alô. Visita para a escola de teatro, depois consulta para a população de Serena Bala e Milky com Sira. E detecta que até que o lábio de Lima Nene, o local de operação, mas lá de um dia, e precisa atuar pela operação e data, para poder a dia falar de Lima Nene, o dia que é belé, o belé. Bom que tu acha, mas por ele lori o lábio mais, há um moço a subir da halo checar, então não é diagnóstico e tal o checar por até ele ter moras antes, para não é halo tratamento não sai barato liu, lá bele he moras todo antigo, mas que está mais hospital, depois quando mais hospital, doutor se lá salve e pede vida, querendo doutor se lá macar, então não é há um se há, tem que ser a tudo, cada saúde e tem Lima e também preocupa vai ter saúde. Aproveita o equipamento, o médico, especialista na BEMA e tá aí o hospital também, e também há o check-up e o hospital também, pode detectar que tem mora, cara, e anela aí as condições para a operação, para mora de uma que é boa, tem que ser valido, para se ia nem bem ralo, ia nem ralo. No dia que for fier vai ter no hospital, no mojo vai ter médico timor-uansira, no mojo especialista ser nem bem serviço ia hospital Guido Valdares. Sim, então você não tem que morrer. Mais hospital, então há o dia lá, para o rau. Então hoje, nem mais, nem lá tarde, nem contente longe, nem barro, nem médico, nem haré, nem lima, nem lá tanis. Em 25, nem mais baixa, para começar a operação da menina. Sim, hoje já vamos visitar para a sala de emergência. Sim, tá bom, já vamos falar, já sai a enfermidade minha. Aproveita a areia, quando surge a sala financeira de toda baixa, lá, depois de parto, a areia, que está aqui na barra, como é que parto, você, para fetebes e a maioria agora bebê será feto dele, de sinal dia que batimão, que feto aumenta tá, né, belé lori paz no hackmatic mais Timor Leste. Cara, quando visita ali, lá, a mensagem sempre quando visita para inansira, ali, sira nebe grávida ou depois de parto, por não é malo, né, inamos. Kata ita ni saúde importante, ita família começa halo plano ba ita ni uang kara kira, i ita hare kata balo uang itu, balo uang lima, balo uang fointolo hat, kwa noin basira kata dikliu hahu halo plano ona ya sir ni familia lara, kata uang tolo hat matong. Para bele ser cuidado ser ni saúde, no nemos bele cuidado ser ni uang ni saúde, e mos pela sua atenção para a nossa educação a bairruania. E também cada família, ele vive na mãe, tem que ser até nele. Para começar a falar, e ser de família lá. Sim, cara, que durante o início, você já visitou você? Eu falo na visita para o distrito Balo, nessa Armeira, Same, Balcão, falo na visita para o hospital e o distrito. Quase a maioria, e também ele diz que está com 18 anos. E, por exemplo, o caso ainda é o distrito Manufarre, ao soro ina ida ou an saru no recém ida, né? E está triste também, também o ambarak depois e o problema para ina, não mos família, economia família minha. O ambarak ou an lá vai escola, ou vai escola, escola to clara ampara, ina ser retan moras, ou an ser mos moras. Então, ao noi ida né, vai ita voto, lilio vai ina amasir, começa a noi. Kata ita plano ba uan ba familia ida depende mo ba ita de kibit ekonomia la bele halo uan bara mas la iha atensao ba saúde ba escola sernia depois uan serne la bele sai la barik ne be útil ba serne familia no mos ba comunidade ba ita nação ne problema ida ita hotunia la bele quando problema ba ita ni uan sira
la escola ou ita não ser vadio, ita de haver culpa estado ali. Quando ita ina ama la halo plano, quando ita halo ta cara ira, não não tem que ser halo campanha maca para família de ida que a sensibilidade va decisão ne besira hola, hola hodia e bele contribuir para ser ne família, para ser ne comunidade, no mos ba ita nina. Ai, mama, tona. Liga, cuidado, mana. Aí, gente, quando ela fez a reação, ela fez a reação. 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 Ela fez a reação.